conosco. Vou pedir para Joãozinho. Pastor Luiz Hermínio é ali do Mevan, em Itajaí, no Sul. Nós temos uma grande representação do Sul. Estamos muito felizes de ver o Nordeste quente no Senhor, o Sul fortalecido, avivado no Espírito Santo, o Centro-Oeste, o Norte, região Sudeste, vendo o Brasil sendo incendiado pelo poder do Senhor. Estenda suas mãos para cá e vamos orar. Pai, aqui está o teu filho. Ele é teu filho, Senhor. Ele é instrumento nas tuas mãos. Ele é teu servo. Ele foi um dia conquistado pelo teu amor. Ele foi lavado no sangue do Cordeiro. Ele foi cheio do teu Espírito e o Senhor lhe colocou uma espada nas mãos. O Senhor lhe colocou uma mensagem nos lábios. O Senhor lhe deu uma missão, uma tarefa a cumprir. O Espírito, ele precisa totalmente de ti. E nós o colocamos mergulhado agora em ti, Senhor, para que do teu trono, do teu coração, flua a tua palavra para alimentar os nossos corações. Fala-nos, ó doce Espírito de Deus, usa teu servo. Fala-nos, Senhor, em nome de Jesus. Amém. Glória a Deus. Bom dia a todos, a paz do Senhor. Quantos estão apaixonados por Jesus? Então faz uma carinha de crente apaixonado por Jesus. Aleluia. Para a pessoa que está do seu lado, fala para ela: Jesus vai te pegar nessa manhã, meu irmão. Não adianta resistir. Diga para ele: não adianta resistir, meu irmão. Aleluia. Graças a Deus. Irmãos, que reunião gloriosa. Esses dias têm sido dias de definições. Eu costumo dizer que são destinos proféticos. São dias que Deus vai alinhar o nosso coração com o dele. São dias que Deus vai trazer entendimento. Porque tudo que eu não entendo, eu não desfruto. Eu só desfruto daquilo que eu entendo. A Bíblia diz em Isaías 43:10: Vós sois minhas testemunhas, para que saibais, creiais e entendais que eu sou Deus, e depois de mim não houve, não haverá, e antes de mim não houve. Então, queridos, tudo que nós não entendemos, nós não desfrutamos. E talvez a maior labuta de muitos de nós é entender o lugar que Deus quer nos levar. Avivamento não é aquilo que eu recebo, mas é a resposta que eu dou para aquilo que eu recebo. Que eu posso estar em grandes conferências a minha vida inteira, posso estar diante de ministros proféticos e abençoadores durante a minha vida inteira, mas nunca dar uma resposta para as coisas que eu tenho recebido. E avivamento não é só o que eu recebo, mas se eu nunca corresponder àquilo que eu recebo. Eu gostaria de gastar um pouco de tempo nessa manhã para falar sobre visão celestial. Seus pés só vão aonde você está vendo. As suas orações, elas só vão chegar aonde você está vendo. E eu sempre costumo dizer que antes de a gente ir a uma nação, a nação sempre vai correr para a gente. Isaías diz que uma nação que tu não conheces correrá para ti por amor de mim. Então sempre que vai numa nação, primeiro é a sua oração. Segundo é o seu dinheiro. Então depois você tem autoridade para pisar naquele lugar. Espírito Santo, obrigado por essa manhã. Estou incumbido de falar do Evangelho. E eu tenho visto assim, caminhando nesse tempo, eu tenho visto que nós temos estado diante de três evangelhos. O evangelho do legalismo, que gera condenação. O evangelho do humanismo, que gera bajulação. E o evangelho do Espírito, que gera convicção. E eu quero ficar no evangelho do Espírito nessa manhã, amém? Aleluia! Louvado seja Deus! Eu até acho que é uma heresia santa particular. Não está na Bíblia, está no livro de Luiz Hermínio, capítulo 1.
que se você for analisar a história, você vai sempre perceber que toda vez que houve uma divisão, uma quebra, sempre houve um avivamento. Jesus, quando pisou na terra, ele quebrou o judaísmo, ele dividiu o judaísmo. As eras se dividiram, antes e depois dele. Depois veio Martin Lutero e dividiu o catolicismo. Aí veio os pentecostais e começaram a separar o tradicionalismo. E aí depois veio nós, que estamos dividindo o exibicionismo, amém? Aleluia! Exibição não significa impacto, querido. Na maioria das vezes você vai perceber na Bíblia que a matemática de Deus é diferente da nossa. Deus diz que o último é que é o primeiro, que o louco é que é sábio, que o pobre é que é rico, que o fraco é que é forte. Esse Deus é um chapado, não é? Não, esse Deus é bom demais. Então, se a gente for analisar o coração de Deus, não dá, não tente, por favor. Mas se a gente for tentar entender o coração de Deus, a gente vai ver que a matemática de Deus é diferente da nossa. Você se programa para uma coisa, Deus vai e leva você para outra. Você se prepara na terra, estuda para ser uma coisa, Deus vai e tira tudo que você aprendeu. E planta convicções no seu coração que endoidam você. Você perde a fome, perde o sono, perde até a vontade de viver. E às vezes eu vejo que as pessoas, né, o evangelho traz a gente para a igreja, diz, olha, por muito tempo eu fui um pregador que dizia, olha, venha porque Jesus vai te abençoar. Aí um dia o Senhor falou assim, meu filho, eu não quero abençoar, eu quero matar você. Eu disse, Senhor, mas o Senhor não quer abençoar a vida das pessoas? Eu disse, não. A gente ora assim, Senhor, abençoa os meus caminhos. E Deus diz, por que que você não larga os seus caminhos e anda nos meus que já são abençoados? Eu vim aqui causar uma crise nessa manhã na sua vida, irmão. Aleluia. A minha oração é que, a saindo daqui, você pregue até para bananeira, para pé de goiaba, para pé de manga. Aleluia. E nós vamos muitas vezes contrário à Bíblia, sutilmente, porque nós estamos muitas vezes entrando no evangelho humanista e a gente não percebe, irmão. Arrastamos as pessoas para a igreja, olha, Deus vai te abençoar. E Deus diz, não, eu não vou. Mas essa vida Deus vai te abençoar. Não, ele diz, você tem que perder essa vida. Como que eu vou abençoar uma vida que eu quero que você perca para viver a vida que eu tenho para você? Um propósito original. Aleluia. Irmãos, Efésios 1:4 diz que ele me elegeu nele antes da fundação do mundo. Então, eu não fui feito por causa do mundo, o mundo que foi feito por causa de mim. Eu fui feito antes do mundo, tem um plano original de Deus para a minha vida. Eu não estou falando de... Eu não estou falando de predestinação, não. Eu estou dizendo que existe um plano original de Deus. Existe um plano, e toda vez que eu saio do plano original, Deus cria um plano adicional para me trazer para o plano original. E eu digo, ó, Deus está trabalhando, Deus está fazendo uma coisa nova. Não, irmão, Deus não faz novo, Ele só tem um plano. Deus não é Deus de nova geração. Ah, Deus vai levantar uma nova geração. Querido, se Deus precisar levantar uma nova geração, é porque nós falhamos. Deus não é Deus de nova, é Deus de próxima. É Deus de Abraão, de Isaac, de Jacó. Deus é Deus de continuidade. Uma geração contará as maravilhas para outra geração. Deus não tem que dar um corte numa geração e começar de novo. Se Ele tiver que começar de novo, é porque nós falhamos em passar o bastão. A Bíblia diz que os heróis da fé, apesar de terem sido cerrados no meio, lutado com feras, visto suas famílias, suas esposas serem mortas, a Bíblia diz que eles não alcançaram a promessa, para que eles não fossem aperfeiçoados sem nós. E se você ler o capítulo 12 de Hebreus, diz que há uma tão grande nuvem de testemunha. E eu acredito que essa nuvem de testemunha são os nossos pais na fé. Eles não são aperfeiçoados sem nós. Ou seja, eles terminaram a sua labuta, saíram da pista e foram para a arquibancada. E eles estão lá torcendo, vai garoto, vai, porque eu preciso que você ganhe para que eu seja aperfeiçoado naquilo que eu creio. Para mim isso é convicção, querido.
Quando nós preparamos uma geração e não nos preocupamos só em ser alguém na nossa geração. Aleluia. Deus vai te pegar. Abra sua Bíblia comigo no livro de Atos dos Apóstolos. Glória a Deus. Atos dos Apóstolos, capítulo 26. Paulo está contando aqui para o rei Agripa o porquê que ele enlouqueceu desse jeito. Atos 26:9 diz assim: eu também estava convencido de que contra o nome de Jesus de Nazaré deveria fazer todo o possível. E por isso, o que fiz em Jerusalém, tendo recebido a autoridade dos principais sacerdotes, encerrei muitos dos santos nas prisões, e quando os matava, eu dava meu voto contra eles, castigando-os muitas vezes por todas as sinagogas, obriguei-os a blasfemar e enfurecido demasiadamente contra eles, até nas cidades estranhas o persegui. Versículo 12 de Atos 26. Numa dessas viagens, indo eu a Damasco com a autoridade e comissão dos principais sacerdotes ao meio-dia, ó rei, vi no caminho uma luz do céu, a qual excedia o esplendor do sol, cuja claridade envolveu a mim e os que iam comigo. Caindo nós todos por terra, ouvi uma voz que falava em língua hebraica: Saulo, Saulo, por que me persegues? Dura coisa é recalcitrares contra os aguilhões. Disse eu: quem és, Senhor? Respondeu ele: eu sou o Senhor a quem tu persegues. Agora levanta-te, põe-te de pé, e eu te apareci por isto, para te fazer ministro. Eu te apareci para quê? Para te fazer ministro e testemunha tanto das coisas que tens visto, como daquelas que pela quais te aparecerei ainda. Ou seja, processo. Deus não dá tudo uma vez só. Na realidade, quando ele vem de uma vez só, mas ele vai clareando o processo. Primeiro a erva, depois a espiga, depois o grão cheio na espiga. Deus trabalha no gerúndio, ando, endo e indo. Tem coisas que Deus vai fazer no ato, mas tem coisas que são processos na nossa vida. Amém, queridos? À medida que nós vamos tendo entendimento, as coisas vão clareando na nossa mente e nós vamos desfrutando e vamos ficando mais convictos. Vamos para frente. Versículo 16. Agora levanta-te, põe-te de pé, eu te apareci por isto, para te fazer ministro e testemunha tanto das coisas que tens visto, como daquelas que te aparecerei ainda. Eu te livrarei deste povo e dos gentios, a quem agora te envio, para lhes abrir os olhos das trevas e os converteres à luz e do poder de Satanás a Deus, a fim de que recebam remissão dos pecados e herança entre aqueles que são santificados pela fé em mim. Pelo que, ó rei Agripa, eu não fui desobediente à visão celestial. Pelo que eu não fui desobediente à visão celestial. Pergunta é, irmão, o que você está vendo? O que você espera da igreja? Às vezes a gente acha que Jesus vai vir buscar o que sobrou da igreja. Vai juntar os cacos no chão, vai trazer um balde ou um cesto e vai começar a juntar os cacos no chão. Não, querido. Jesus não vem buscar o resto da igreja. Ele vem, a Bíblia diz que ele vem buscar uma noiva santa, imaculada. Se Apocalipse tivesse terminado no capítulo 3, eu entenderia que não tinha jeito para a gente. Mas quando João estava vendo a igreja numa perspectiva terrena, se você olhar para as 7 igrejas do Apocalipse, as 7 fases da igreja na terra, você vai vendo que ela perde o amor, depois ela se torna uma igreja mundana, profana, depois em Sardes ela morre, e depois em Filadélfia ela ressuscita, e quando ela chega em Laodiceia, você percebe um esfriamento espiritual. Ela pensa que é rica, pensa que não lhe falta nada,
Mas a Bíblia diz o quê? Ela é miserável, pobre, cega e nua. Irmãos, e esse talvez seja o maior problema das nossas igrejas, do nosso evangelho nesse tempo. Não é o fato de não ter, é não ter e pensar que tem. Porque quando eu não tenho e sei que eu não tenho, eu faço alguma coisa para ter. Sabe aquele cara que é feio e pensa que é bonito? Sabe o chato que pensa que é inteligente? O pior do que não ter é não ter e pensar que tem. Porque quando eu não tenho e sei e reconheço que não tenho, eu faço alguma coisa para ter. Agora, quando eu não tenho e penso que eu tenho, eu não tenho nenhuma atitude de mudança. E talvez seja esse o problema das igrejas dos nossos dias. Só que Apocalipse não termina no capítulo 3. No capítulo 3, se você ler até o capítulo 3, você vai ficar meio frustrado com a igreja. Mas no capítulo 4, João começa assim: depois destas coisas, eu olhei para o céu e vi que havia uma porta aberta, e uma voz que me dizia: sobe para aqui, e eu te mostrarei o que vai acontecer. Ou seja, João estava olhando a igreja numa perspectiva da terra. Recebeu uma visão, recebeu uma revelação, mas não estava olhando para ela com os olhos de Deus. E quando ele chama João para cima: agora, João, você vai ver a igreja como eu estou vendo. Irmão, tenha esperança na igreja. Se você perder a esperança na igreja, você vai perder a vontade de orar, de chorar por ela, a paixão por ela. E esse evangelho de convicção, irmão, convicção são coisas que ninguém tira de você. Amém? Deus, eu acredito que Ele vai fazer coisas extraordinárias através da sua vida. Sua vida vai tocar a vida dos outros, mas quando ela não for mais sua. Porque esse é o propósito de Deus. Eu tenho aprendido que Deus só dá as coisas para a gente depois que elas não têm mais valor. Você pede, pede, pede. Daí não vem, você para de pedir. Aí vem. Então, na minha lista de pedidos, às vezes eu vejo uma coisa lá e disse: isso aqui eu não vou pedir mais, que deve estar chegando já. Então, querida, esse é um tempo de a gente ter entendimento. Houve um tempo que a gente bateu na rocha. Eu me lembro quando eu comecei a pregar o evangelho, era 3 gritos para cá, 3 gritos para lá, e dava glória a Deus, e acontecia. Batia na rocha, saía água, dava certo. Mas à medida que nós vamos crescendo, você não precisa mais bater na rocha. Nós não precisamos mais crucificar Jesus de novo. Irmão, teve um tempo que as coisinhas ungidas a gente levava para casa, era bom. A gente achava que se a gente tomasse um copo d'água ungido, Deus fazia obra, e faz mesmo, porque é pela fé. Mas hoje não dá mais para botar um copo d'água em cima da TV, até porque era de plasma, não tem mais como. Mas graças a Deus. Mas foi um tempo bom, não foi? Não foi um tempo bom que a gente andava assim com a cabeça procurando alguém para botar a mão na cabeça da gente? Tinha crente que já tinha a marca de uma mão certinha na cabeça dele. Ele já vinha falar com a gente assim, ó. E a gente corria: de onde é que vem o avivamento? Ah, vem do Canadá, vamos para lá, glória a Deus. E agora, está na Colômbia, e agora, está na Coreia, glória a Deus. Agora não, irmão, a gente amadureceu. Você descobriu que se você tem uma Bíblia, o Espírito Santo e um quarto, você pode gerar um avivamento, aleluia. Glória ao nome de Jesus. Então nós descobrimos que as coisas externas, os rudimentos, irmão, chega de bater na rocha. Quando Deus falou para Moisés: Moisés, não precisa mais bater, só fala com ela. Moisés: mas Senhor, eu estou acostumado daquele jeito. Irmão, teve um jeito que a gente orava, as pessoas caíram na unção. Ela tem tempo que não vai cair, mas não precisa empurrar. Não, mas só funciona se cair. Aí não cai. Não, irmão, são rudimentos. A convicção, a manifestação é uma coisa, a convicção é outra. Um dia eu perguntei para Jesus: Senhor, às vezes eu tenho saudade daquele tempo que eu dava 3 gritos, o capeta pulava lá no meio da igreja.
Aí o senhor disse, mas você lembra que depois no outro culto a pessoa ainda vinha endemoniada? Eu digo, é verdade. Irmão, Deus está levantando uma igreja invisível. Amém. Pessoas que estão, elas estão invisíveis, elas não estão mais batendo na rocha. Um dia eu falei para Jesus, Senhor, bom tempo era aquele que a gente batia na rocha, né? Fazia uma barulheira, era coisa arada. E é bom isso, irmão, eu sou um cara chapado, se Deus não me impor, se eu não cair, eu me jogo. Se Deus não me derrubar, eu me jogo. E eu não perco a unção. Eu sou um caçador, eu sou faminto, desesperado por Jesus. Mas nós não devemos produzir aquilo que Deus mandou a gente atrair. Aleluia! Louvado seja Deus! Queridos, um dia eu falei com Jesus, o Senhor falou assim, meu filho, sabe aquele tempo que você batia na rocha? Saía água ou não saía? Eu disse, saía. Ele disse, sabe por que eu fazia aquilo? Porque eu queria mostrar para todo mundo que eu estava contigo. Eu estava confirmando seu ministério, eu estava contigo. Agora, meu filho, você não precisa mais bater na rocha, só fala com ela. Porque agora não é mais eu que vou mostrar para o mundo que eu estou contigo, é você que vai mostrar para o mundo que você está comigo. As convicções, irmãos, o evangelho da convicção é aquele que ninguém tira de dentro de você. Paulo estava aqui, Agripa tinha ido visitar Festo. E o Festo falou assim para ele, olha, tem um cara doido aí, esse cara está dizendo que aquele Jesus está vivo. Todo mundo viu ele morrer na cruz, e esse homem está dizendo que Jesus está vivo. Aí o rei Agripa se interessou, disse, deixa eu ver esse camarada, traz ele aqui. Aí marcaram uma audiência, chegou Paulo. O rei olha para ele e diz, Paulo, eu não estou te entendendo. Você é um cara que aprendeu aos pés de Gamaliel, nas melhores faculdades de Roma. Cara, você é um homem inteligente. Por que que você está assim, Paulo? Nós queremos te soltar e você quer ir para Roma. Eu quero parar com isso, vamos acabar com isso aqui. Paulo diz, não, eu quero ir para Roma, Deus falou comigo, vou morrer lá. Irmão, pensa Jesus olhando para os discípulos, convém que eu vá para Jerusalém e morra. E os discípulos dizem, está doido, o senhor está amarrado. Convicção, querido. Ninguém tira um homem de suas convicções. Se você não tem uma razão para morrer, você não tem uma razão de viver. Convicções. Então Paulo começa a falar com o rei Agripa. Ele diz, rei, vou te explicar uma coisa, né? Eu também era que nem o senhor, assim. Meu negócio era só logos, agora não, agora é rema. Eu persegui os crentes, matava os crentes, condenava-os, invadia a cidade. Eu não conseguia dormir se eu não matasse um crente. Mas um dia, eu estou indo para uma estrada, eu tenho uma visão. E aquela visão, rei, mudou minha vida. E o Senhor falou que você testemunha. Você sabe que essa palavra testemunha aqui no original vem da palavra martus, que é da mesma palavra para mártires. Paulo estava dizendo para o rei, você é um mártir. E o rei disse, não estou compreendendo esse cara é louco. E ele disse, rei, tudo isso está acontecendo aqui comigo, porque eu não sou desobediente à visão celestial. Eu tenho uma visão, eu recebi um chamado. Irmão, às vezes você vai nesses países, às vezes... Ano passado eu estava pregando numa cidade chamada Nacala, Ribaue, em Moçambique, numa igreja de umas 100 pessoas. As pessoas tudo sentadas no chão, elas traziam pedras e carregavam as pedras nas costas para trazer na igreja e botar, e para sentar naquelas pedras. Quando terminei de pregar, o pastor me deu de oferta 3 ovos e um cacho de banana. O pastor Irineu Grube, que estava junto, ele foi mais abençoado, ele ganhou um cabrito. Fiquei com uma inveja dele. E as pessoas dizem, pastor, que palavra? Com esta palavra nós vamos trabalhar mais uns 2, 3 anos.
Eu digo, meu Deus, eu nem consegui me converter ainda. O cara quer pegar essa palavra e trabalhar mais 3 anos. Convicção, irmão. Você pega, embarca tudo dentro de um jipe, vai embora, anda 70, 80 quilômetros de estrada de chão. Vai embora para pegar outro carro, para ir até na capital. E aquelas pessoas estão lá. Convicção. E você diz, cara, você tem que ir mais para um centro, você tem que ir mais para a capital. E eles, não, Deus me chamou aqui. É nesse buraco aqui que Deus me colocou, aleluia! O cara está feliz. Querido, se nós não tivermos convicção do nosso chamado, nós não vamos chorar por ele. Nós não vamos orar por ele. Eu acredito que Deus está alinhando o nosso coração com o dele. Deus está gerando, trazendo uma geração de destino profético. Uma geração que vai dar destino profético para a sua geração. Eu costumo dizer que todas as nossas decisões, elas são baseadas em nossas prioridades. Tem 2 dias na sua vida que você não pode mudar. É o dia de ontem e o dia de amanhã. Mas o que você fazer hoje? O que você fazer hoje? As decisões que você tomar hoje vai afetar o seu destino para sempre, meu irmão. Para sempre. Um dia eu estava numa reunião de líderes. Eu era recém-convertido, eu sou a 4ª geração de crentes de uma família. Meus bisavós eram presbiterianos, meu bisavô foi assassinado. Foi um dos primeiros presbiterianos a se converterem na cidade de Camboriú. Meus avós foram, meu avô foi professor de escola, dominical. Meu pai se desviou, quando nós tínhamos, eu tinha 13 anos, um irmão de 10 e o outro de 4. Meu pai foi embora e nós fomos criados com a minha mãe, saímos da igreja. E voltamos agora, faz 15 anos que o Senhor me resgatou e começou, endoidou minha cabeça. E eu louvo a Deus por isso, cedou os nossos sentidos. Mas eu me lembro, querido, que muitas vezes, andando no mundo, longe dos caminhos do Senhor, às vezes bêbado, às vezes drogado, eu cantava ainda na igreja. Ficava sentado usando droga e cantando, glória para sempre ao Cordeiro de Deus. Todo mundo me olhava assim, tá doido? Havia, eu acredito que Satanás, ele tomava a mente, tomava o entendimento, mas o Espírito, havia um selo. Havia um selo no Espírito, querido. Então, para mim, se tem alguém que me chama atenção na palavra de Deus, claro, Jesus é minha referência, mas esse homem chamado Paulo, irmão, que homem louco, que homem convicto, um homem que tinha convicções. Um dia questionaram o apostolado dele, disse, esse cara não é apóstolo, quem ele pensa que é? E se você ler 2 Coríntios capítulo 11, você vai ver Paulo dando uma explicação do seu apostolado. Quando ele é questionado na legitimidade do seu chamado, alguém diz, Paulo não é apóstolo. Paulo fez uma lista de coisas ruins. Ele disse, 3 naufrágios, açoites, lutei com feras, passei luta, passei dificuldade. E ele começa a falar, falsos irmãos, né? Irmãos que me perseguiram. E eu fico pensando, Paulo não mostrou o que ele fez. Quando as pessoas vieram questionar se ele era um apóstolo ou não, se ele era um homem de Deus ou não, ele não disse, olha, eu construí aquilo, esse ministério foi eu que abri, isso aqui foi eu que fiz, aquilo lá foi eu que fiz. Ele não falou nada disso. Quando ele foi questionado na legitimidade do seu chamado, ele não mostrou as medalhas. Ele mostrou as cicatrizes. Ele mostrou as cicatrizes, ele disse, ele não mostrou o que ele fez, ele mostrou por onde ele passou e ele venceu. Ele, sabe o que ele estava dizendo com isso? Ele estava dizendo o seguinte, você acha que eu suportaria? Se eu não tivesse um chamado, você acha que eu suportaria? Tudo isso? Você acha que eu suportaria viver tudo isso? Esse é um tempo, irmãos, que os pastores não vão mostrar medalhas. Eles vão mostrar cicatrizes. Eles vão abrir a roupa assim e vão mostrar as marcas. Vão dizer, aqui eu fui mordido por um leão. Aqui eu fui açoitado. Aqui eu fui perseguido. Ali eu fui caluniado.
Mas como o apóstolo Paulo disse, eu quero dizer para você nessa manhã, mas em todas essas coisas, eu não fui desobediente à visão celestial. Eu estou disposto a morrer por isso. Enquanto nós não chorarmos, enquanto nós não estivermos apaixonados, nós podemos até ter uma torre de oração. Mas enquanto nós não chorarmos por nações, por pessoas, enquanto nós não batermos no peito e dizer como Neemias, Deus há de nos abençoar. Irmãos, tem muitos homens, tem muitos Neemias que estão trabalhando de garçom quando eles deveriam estar reestruturando a cidade, restaurando a cidade. O que tu vês, a minha pergunta é essa nessa manhã para você. Porque seu ministério vai só até onde você está vendo. Sua oração vai só até onde você está vendo. Eu me lembro que numa vez eu estava numa igreja, eu era recém-convertido, e a minha esposa morávamos a 7 quilômetros da igreja, a gente ia de bicicletinha, e nós chegamos atrasados, deu um temporal, a reunião de obreiros já tinha começado, e a gente chegou atrasado, ficamos lá no fim, sentamos lá, de repente o nosso pastor começou a falar, e a falar, e a falar, de repente Deus pegou ele disse, Deus me mostra, que Deus vai levantar homens nessa cidade, que vão restaurar essa cidade. Eu comecei a ser cheio, Deus me pegou assim, foi vindo. Eu sou facinho também, né, irmão? Eu sou que nem miojo, 3 minutos eu estou cozido. E não dou muito, não muito trabalho para Jesus, não. Para chorar é 2 palitos. E aí aquele pastor começou a falar e dizer, Deus vai levantar homens aqui, Deus vai fazer isso, Deus vai fazer aquilo, que foi me tomando. Eu dei um grito lá atrás, chutei minha cadeira e disse, sou eu! Na realidade eu não disse sou eu, disse é eu! Aí de um, eu era o último da fila, aí os irmãos olharam para trás, assustado. O pastor começou a apontar para mim e dizer, então seja assim meu filho, que assim seja. Eu já vi uns irmãos dizer, está amarrado. E tinha outros que diziam, o sangue de Jesus tem poder. Aleluia, repreende Senhor, repreende. E eu lá, ah, é eu esse cara. Querido, ninguém vai acreditar como você. Irmão, se tiver alguém que chora pela sua igreja, mais do que você, dá a igreja para ele, que você não é mais o pastor. Você tem que ser o cara que mais investe, mais chora, mais luta. Amém, querido? Agora minha pergunta é, o que tu vês? Porque você, o que, você vai até onde você vê. Abra comigo Jeremias capítulo 1. Aleluia. Glória ao nome de Jesus. Eu tenho aprendido que Deus não te abençoa quando Ele dá. Ele te abençoa quando Ele tira. Toda árvore que meu pai não plantou será arrancada. Pastor, mas eu já dou fruto. Então Ele vai dar só no galho para que você dê mais fruto ainda. Mas todo encontro com Deus você vai perder alguma coisa. Mas não vou ganhar nada? Não, porque já está aí dentro. Você não vai, Deus não precisa vir, Ele já veio. Jesus me visita. E Jesus, cabeção, eu moro aí, você. Que visita, o quê? Quando você aceitou Jesus, tudo que é do Espírito Santo veio para você. O céu foi transferido para dentro de você. Lucas 17, 20 diz que muitos dirão, está ali, está aqui. Não acrediteis, porque o reino dos céus não vem com aparência visível. O reino dos céus está dentro de vós. Então tudo que eu preciso fazer é colocar para fora. Aleluia. Avivamento, irmãos, não é de fora para dentro, é de dentro para fora. Quem crê em mim, rios de água viva fluirão do seu interior. Você já abriu Jeremias? Jeremias capítulo 1, versículo 4. Olha o que diz. Veio minha palavra do Senhor dizendo, antes que eu te formasse no ventre te conheci, antes que saísse da madre te santifiquei, e as nações te dei por profeta.
Então disse eu: ah, Senhor Deus, não sei falar, não passo de uma criança, mas o Senhor me disse: não digas, não passo de uma criança, aonde quer que eu te enviar irás, e tudo que eu te mandar dirás, não temas diante deles, porque eu sou contigo para te livrar, diz o Senhor. Então estendeu o Senhor a sua mão e tocou-me na boca, e disse: pus as minhas palavras na tua boca. Não fala mais que você não pode. Agora você vai falar as minhas palavras. Você não vai mais dizer as suas. As suas é: eu não consigo, eu não posso, não dá certo. Agora ele tocou na sua boca. Deus sempre toca na sua necessidade. Quando Isaías viu a glória de Deus, ele disse: ai de mim que vou perecendo, sou homem de lábios impuros. O Senhor disse: agora não é mais. Foi lá, tirou uma brasa e tchum, pronto. Tirei a tua impureza. Irmão, não dá desculpa, dá resultado. Não tem jeito, você está pego. Jesus te pegou. Amém? Não adianta correr, vai ficar pior. Amém? É bom você falar o que você precisa, ele já vai dando logo. Senhor, minha boca é impura, então pega. Agora eu pus, agora não tem desculpa, ele está dizendo. Agora eu pus as minhas palavras na sua boca. E olha o versículo 10. Ele disse: vê. Algumas traduções dizem: olha. Ponho-te hoje sobre as nações e sobre os reinos, para arrancares, para derrubares, para destruíres e para arruinares. Isso você faz com a oração. Agora, o que é que você faz com a palavra? Edificares e plantares. Você ora para derrubar e profetiza para levantar. Agora, o interessante aqui é que ele diz para Jeremias: Jeremias, vê, hoje eu te pus sobre os governos, sobre os reinos, sobre as nações. Mas a primeira coisa que ele disse: vê, olha. Porque não adianta Deus te colocar e você não vê. Se Deus te coloca e você não vê, você não corresponde ao lugar que Deus te colocou. E você vai orar assim: Senhor, me abençoa. E Deus diz: não. Vê o lugar que você está. Responda, dê uma resposta para o lugar que você está. O problema, querido, não é Deus usar a gente entender que Deus nos deu um lugar de honra. Aleluia. Quando eu falo de sofrimento, não penso que eu sou um kamikaze, não. Não. Eu falo de sofrimento para que a gente não perca o foco, não perca a rota. Porque se nós ainda estamos preocupados com alguma coisa, porque isso não foi entregue para Deus. Porque o que já foi entregue para o Senhor, nós não precisamos mais nos preocupar. Eu me lembro de uma irmã, de uma senhora, ela não era irmã ainda, era prima. Há um tempo atrás ela foi na igreja com a foto do filho dela. O filho dela, usuário de drogas, menino terrível, terrível. E ela levantava a foto assim, na hora da oração, e levantava a foto e tal. Aí um dia, chamei ela no cantinho e disse: a senhora já entregou sua vida para Jesus? Ela disse: não, mas pastor, eu já tenho a minha religião. É esse menino aqui que precisa. Eu digo: ah, tá bom. Mas a senhora precisava confessar. Disse: não, mas Deus ama a senhora. Eu disse: Jesus ama a senhora. Ela disse: a todos nós. Eu digo: é, aleluia. E aí ela disse: pastor, eu tenho 3 filhos. 2 são uma bênção. Mas esse aqui só me dá trabalho. Esse menino não vale nada, pastor. Isso não vale nada. Eu digo: é, minha irmã. Eu sei que ela...